No Eu não sei fiozinho se do bateu no chão trem, se ali. bateu nessa linha no chão que mostra Bate onde na tá, né? O linha, porque fio o de veneno da Viper avião, faz a mesma área coisa. gigante de Spike, né? Mas foi bem curioso. Quando Veneno entrou da na Viper veia, quica ali também, uma garantiu esse merda. abate que iguala a rodada agora no número de jogadores. O EA pegou o primeiro e ele percebeu. Esse cara é Ele muito bom. fez a leitura perfeita pra onde que o passo tenebroso foi utilizar. 9-3 então pra Optic, uma primeira metade bem imponente do time norte-americano, time do EA amassado.